Amigos e amigas aqui do Distrito Jardim Gá, estamos aqui na Escola Municipal Maurício Moura, de ensino especial, que está sendo inaugurada agora pela nossa gestão, para entregar esse ônibus aqui, 0 quilômetros, um ônibus que vai atender as crianças que precisam de necessidades especiais, adaptado com uma cadeira que leva a criança até o solo. E fiquei muito sensibilizado quando eu entrei aqui hoje pela manhã e vi um relato de uma mãe que levava sua filha aqui do Ingá para estudar lá em Lusiânia, na escola Eugênio Campos Coelho, e demorava às vezes mais do que 2, 3 horas para trazer a sua filha aqui para o distrito do Jardim Ingá. Às vezes ela fazia as suas necessidades na roupa, chegava aqui assada, com problemas, e agora vai ter esse ônibus aqui, né, para poder atender todas as crianças que precisam de necessidade especial aqui do distrito do Jardim Ingá. Isso é um assunto que nós falamos muito na campanha eleitoral e estamos aqui para resgatar esse compromisso. Muito obrigado. Hoje, a entrega simbólica deste ônibus para a Escola Especial Maurício Moura é muito importante e, ao mesmo tempo, é muito simbólico, porque este ônibus, 0 quilômetro, um ônibus adaptado para as nossas crianças, estava mais de um ano parado em Goiânia, na Secretaria de Estado da Educação. Em 2 horas, eu e o prefeito Diego Sorgado resolvemos esse problema e hoje chega aqui na Escola Maurício Moura. Assim que as aulas retornarem, ele estará pronto para atender a comunidade de Jardim Gá, as nossas crianças que aqui irão estudar. Prefeitura de Lusiânia. Um novo tempo com respeito e trabalho.